Morreu todo mundo, só ficou eu, o Afre e o Minguado. Aconteceu uns negócios muito loucos lá, e o pessoal acabou morrendo. Mas, não tem problema, a gente tá aqui agora pra testar nossa sorte. Eu já tenho aqui uma asa, já tem também uma armadura aqui, meio que de ferro, né? Eu vou fazer só a última coisa aqui, que é um balde, né? Que sobrou três ferrinhos, eu vou fazer um balde, por quê? Porque você está ligado que eu só abro Lucky Block quando eu tenho alguma coisa pra fugir da Lucky Block, né? Então, dessa vez, eu vou abrir Lucky Block agora e eu vou estar preparado, entendeu? Vou estar preparado porque eu já tenho um monte de coisa aqui, moleque. Vamos lá, vamos ver o que pode vir na nossa Lucky Block. Eu tenho 18 Lucky Block, por quê? Porque o Portugo morreu e deixou o Lucky Block pra mim, entendeu? Porque, por isso que eu tenho mais. Então, se você quiser ver o último episódio, vai lá dar uma olhadinha e fica ligado aí no que tá acontecendo aí no hardcore. E se vocês quiserem mais e mais hardcore começo, só deixar o like aí que não vai trazer mais hardcore. Beleza? Demorou? Daquele jeito? E é isso. Vamos lá. Vamos colocar aqui no nosso primeiro Lucky Block. Vamos tentar abrir. Tomara que dê sorte aqui. Véi. Florzinha. Veio florzinha pra nós. Não é uma coisa muito boa, mas também não é uma coisa ruim, porque senão a gente teria morrido. Vamos abrir então mais umas aqui. Mais uma. Pera. Ixi. Veio também, coisas de ouro, só que também não é muito bom, mas também não é muito ruim. Eu vou descer aqui no chão, porque eu tô meio que sentindo meio preso ali em cima da árvore. Então vou descer aqui no chão mesmo. Vamos lá. Vou abrir aqui mais um Lucky Block. Eita, machadinho de ferro. Vamos trocar nosso machado de ferro, pô. Na machado de diamante, moleque. Não é machado de ferro, não é machado bom mesmo. Vamos colocar aqui mais um Lucky Block aqui e já quebrar. Véi. Ferrou. Ferrou, Bahia. Que é isso? Deu um Wither pra mim. Mano. Quem é que tem sword vim Wither? Ele tá me seguindo? Não tá. Mas vou fugir dele. Tem Wither. Ferrou agora. Tem um Wither solto aí pelo mapa, mano. Quem encontrar com ele vai morrer. Vamos lá, vamos voar daqui e vamos embora, velho. Ainda bem que o Wither não ataca no começo. Ele dá uma nascidinha pra depois atacar. Será que ele me seguiu? Não me seguiu, porque o life dele não tá aparecendo aqui na tela, né? Vamos então pro meio do pasto aqui de novo. Vou tentar encontrar mais Lucky Block. Tomara que não venha coisa ruim, velho. Ai, caramba, eu tô achando que o Aroma morreu daqueles zumbis que vem, aquele monte de bicho, tá ligado? Eu tô achando que é disso, que ele morreu. Não tô com medo de vir isso, ó. Vou abrir de novo, abrir aqui, coisa de madeira, né? Não é tão bom, mas já dá pro gasto. Vamos abrir de novo aqui, baúzinho, deixa eu ver. Maçãzinha também não é tão bom, mas também não é tão ruim, né? Vamos lá, eu só preciso de mais algumas coisas. Deixa eu ver aqui mais, tem aqui. Abre aqui o Lucky Block, eita, baú de Ender Chest, acho que vou deixar aqui, mano. Se bem que alguém pode quebrar e perder meus negócios, né? Não vale a pena. Vamos abrir aqui mais uma Lucky Block. Eita, poção pra caramba. Eu acho que agora vai vir alguma coisa de sorte. Infinidade. Toque suave, eu não quero. Visão noturna é bom. Veneno é bom também. TNT joga fora. Regeneração é melhor ainda, né? Vamos pegar aqui mais algumas coisinhas. Deixa eu ver o que tem aqui. Esse bolo vai embora. Esse bolo resistente ao fogo é bom também. Vamos deixar a tech de lado, se caso a gente venha com uma trap. E dano instantâneo não é bom. Tem fraqueza também que não é bom, porque é tomável, né? Se fosse não tomável, seria bom. Beleza, vamos então abrir a outra Lucky Block. Vamos ver se a gente leva sorte. Uou, bloco de diamante, torrona de diamante, ouro pra caramba. Muita coisa boa. E é nóis, galera, conseguimos aqui a coisa melhor que se tem aqui no horário de core, né? Que é uma torre de minérios, mano. Ninguém merece ficar sem minério aqui. E aqui tem minério de tudo quanto é gosto, aqui tudo quanto é cheiro. Então a gente já vai ter aqui também picareta, né? Na verdade, a gente já tem picareta de ferro, porque eu fiz no episódio passado. Agora a gente consegue quebrar o diamante de boíssima. E a gente já vai ter item pra caramba aqui, item de diamante lindo, maravilhoso. Adorei isso. E também maçã, né? Então aquele baú que eu peguei ali agora com aquelas maçãs vai ser útil agora, porque a gente vai ter ouro pra fazer a maçã dourada. Cara, isso daqui é tudo planejado. Eu vou até pegar aqui, então, esse baú de Ender Chest aqui, ó. E vou colocar ele no chão pra quê? Pra colocar os itens que a gente não vai utilizar agora. Vamos colocar aqui, ó, os itens do bom, dano instantâneo, geração 2. Vamos deixar aqui só pra gente pegar os minérios aqui, ó. Beleza, tem um zumbi aqui tentando me matar com uma pá, mas ele vai conseguir não. Tem um creeper ali na frente, eu tenho que tirar esse creeper aqui porque ele explode, mano. Eu não gosto de coisas que explodem, não. Já perceberam? Não. Ferrou, quase que eu morro pra ele, moleque. Tem aqui o baú com a maçãzinha que eu falei pra você. Madeira também. E vamos fazer aqui os itens que a gente precisa fazer. Aqui eu preciso de uma crafting table. Então eu vou subir lá em cima, mano. Vou craftar tudo aqui em cima, porque aqui tem um bicho pra caramba. Eu não tô afim de que nasça algum bicho aqui pra mim. Então, vamos lá fazer crafting table aqui da boa.
Se eu tivesse obsidian, eu faria uma mesa de encantamento, mas eu não tenho, então vai ficar sem. Faz aqui duas maçãs com os ouro que a gente conseguiu, certinho o que a gente precisava. Aqui também tem bloco de ferro e também tem bloco de diamante, que vai dar pra gente ficar full dima. Se eu fizer asas de diamante, eu vou gastar também couro, só que eu tô sem couro, então eu preciso encontrar a vaca aqui de cima. Não tô encontrando, né? Não tô encontrando. Então vamos fazer assim, eu vou fazer primeiro as outras coisas, na verdade eu vou fazer aqui, ó, tudo isso aqui, e vou deixar pronto, entendeu? Vou deixar meio que pronto o meu peitoral. Se bem que eu acho que não vale a pena a gente fazer um peitoral desse, né? Tô pensando bem aqui, mas não, acho que não vale a pena, não. Acho que vale a pena a gente ficar com esse mesmo. Porque dá pra gente ficar fudima. Deixa eu ver se vai sobrar. É, não vai ter como fazer o peitoral que voa. Então eu vou ficar com dois. Eu vou ficar com um de aero que voa e outro de ferro que não voa. Opa, vou ficar com um de diamante que não voa e o de ferro que voa, entendeu? Então quando precisar ir no PVP, alguma coisa do tipo, eu coloco esse peitoral aqui do bom. Ou não, né? Ou às vezes nem uso. Do jeito que tá as coisas aqui, é perigoso eu nem usar esse peitoral. Mas vamos lá, já tem aqui quase tudo. O que a gente precisa agora? Guardar os nossos itens aqui, pegar os itens importantes e deixar aqui na mão. Vou limpar meu inventário, digamos assim, né? Limpar meu inventário aqui do bom. Deixa eu ver se não tem ninguém aqui perto, que a gente pode morrer a qualquer momento. Não tem ninguém. Dano instantâneo, visão noturna é bom. Deixa eu colocar essa visão noturna em mim pra ficar um pouquinho mais relax aqui, pra caso alguém venha eu conseguir ver de longe. Visão noturna é de boa. Madeira é bom, repulsão é bom. Se eu tivesse bigorna, agora eu tenho iron pra fazer uma bigorna. Bigorna, vamos fazer então aqui uma bigorna da boa, velho. Ixi, acho que não vai ter como não. É muito iron, velho. É muito iron. Será que eu tenho aqui o suficiente? Não tenho, mano. Gasta dois blocos de. Três blocos de iron pra fazer o negócio, velho. Cada bloco é nove. Não tenho. Quantos que eu tenho? Deixa eu ver. Deixa eu só fazer aqui. É. Exalta, que eu acho que tem, agora eu não consigo colocar. Tá, deixa eu só fazer uma conta aqui pra ver se eu consigo encontrar mais iron aqui, velho. Se eu conseguir encontrar, aí a gente já pode fazer. Não, só tenho dois blocos. Precisava de mais 9 irons pra fazer o negócio. 9, 10, 11, 12, 13. Eu precisava de 13 irons pra conseguir fazer uma bigorna. E vai ser complicado encontrar iron aqui. Ou não, né? Vai que nessas caverninhas aqui tem algum iron bom. Deixa eu ver. Vale a pena dar uma olhada, né? Vale a pena dar uma olhada. Vamos dar uma olhada aqui então. Cadê a picareta de ferro? Tá aqui? Cadê? Vamos ver. Acha, por favor. Acho, por favor, iron. Preciso de... Quantos iron? Eu nem lembro mais. 13. Tô sentindo barulho. Que merda é essa? Sei lá, sei que eu tenho medo. Eu não gosto disso. Eu não gosto de barulhos. Eu gosto de jogar normalmente. E não é o caso. Não tem iron aqui mesmo. Acho que eu já tinha passado por aqui, né? Já tinha passado mesmo. Faranha. Ih, tô encurralado. Mano, tem creeper. Sai. Morre! Consegui matar e a gente já tá meio que livre aqui. O que falta? Falta muita coisa ainda. Ferrou. Não tem, eu não vou conseguir esses iron, não. Senão eu vou colocar uma repulsão na minha espada. Sai, aranha, mano. Eu não vou morrer pra você, eu tô muito forte. Ah, mas procurei por quase morro! XP, isso é bom. Eu vou abrir mais um Lucky Block, é isso que eu vou fazer. Tá faltando Lucky Block. Se eu abrir Lucky Block, talvez venha alguma coisa da boa. Tá faltando Lucky Block. 5 corinhas aqui do bom. Deixar aqui comigo. Carvão ali, vou pegar também. Pronto, vou abrir o Lucky Block, é isso que eu tenho que fazer. Tem que parar de medo e abrir o Lucky Block. Tô assustado, velho. Tô nervoso, tenho medo de morrer pelo Lucky Block. Vamos lá. Véi, mais ouro. Mais ouro. Isso é bom, mano. Isso é bom, não é ruim, não. Só que eu não tenho maçã, né? Mas é bom do mesmo jeito. Vou abrir mais uma. Tá de noite, velho. Tá de noite de novo. Eu preciso comer mais uma poção de visão noturna. Vamos lá, bebi mais uma poção, comi não, né, porque esse negócio bebe, você não come. Vamos abrir mais um Lucky Block, eita, bota de ferro, não preciso dela, mas eu vou pegar. Vamos abrir mais uma Lucky Block, esponja também, não preciso dela. Vamos abrir mais uma Lucky Block, mais um bloco de ouro. Tá vindo muita sorte, mano, eu tô achando que vai vir azar daqui a pouco, eu tô sentindo isso. Peitoral aqui de Lucky Block, não é bom. Ovinho de diamante, melhor ainda, a gente pode fazer agora o nosso peitoral que eu falei pra vocês que voa, então vamos lá. Opa, Edu adquiriu o diamante, o pessoal já viu no chat, já tá meio com medo, já acelerei a galera. Vamos pegar aqui então aqui o nosso peitoral que eu tinha feito de diamante e fazer da mesma forma que eu fiz com o diário. Coloca aqui, faz um Vzinho aqui de diamante e aí a gente já tem um peitoral de diamante que voa. Véio, que susto, sai daqui, bicho. Mano, esse bicho tá de sacanagem com a minha cara. Esse bicho tá sacanagem, levei um susto agora, gelei meu coração agora, mas conseguimos aqui nosso peitoral de diamante, agora a gente já tá forte pra caramba, tá full dima. Vai ser difícil pra alguém ganhar da gente, mano. Full dima, maçã dourada, né, e alguns itens de poção, algumas poções. Então vamos abrir os últimos Lucky Block pra ver se leva sorte. Creeper Challenge, mano, esse aqui não é bom, não. Esse Creeper mata. Tem outro Creeper aqui, velho. Vou ter que sair de perto. Vou ter que sair voando aqui.
Caramba, tem creeper pra caramba, tem bicho pra caramba, tá de noite, né? Esqueci esse detalhe. Já sei, já sei. Ô, oh, essa asinha aqui voa mais, ó. Ó, oh, caramba, vamos abrir aqui então mais uma Lucky Block. Veio terra. Só temos mais uma Lucky Block. Se vir sorte nela, o azar é agora. Baú, maçã do capiroto, vem maçã do capiroto. Tem maçã do capiroto, mas tem maçã normal. E dá pra gente fazer mais duas maçãs douradas. Isso aqui vai ser bom pra caramba. Moleque, moleque, moleque. Bota de diamante, velho. Eu pensei que era de área de diamante. Deixa aqui guardadinha também, caso a gente precise. Vamos jogar esse couro fora, colocar minha crafting table aqui e fazer a maçã que eu falei pra vocês aqui. Vou pegar aqui o ourinho. Eu acho que tem mais ouro lá do outro lado. Eu vou voltar pra lá, porque eu deixei ouro no baú. Talvez dê pra fazer três maçãs e não só duas. Vamos observar. Vamos observar, galera. A gente tá jogando assim, de leves. Daqui a pouco a gente vai conseguindo tudo que a gente precisa pra ganhar. Não tá muito difícil. Tá o Ava vivo, o Minguado, eu não sei muito bem como que ele joga. Mas também não deve ser muito difícil. Talvez a gente consiga. Exceto se eles venham com muita sorte, mais do que eu. Porque eu hoje estou com sorte, gente. Eu tô com sorte hoje. Então, mano, tem que ser ligeiro aqui, tem que ser ligeiro comigo. O zumbi tá vindo, o zumbi tá vindo. Opa, fiz a maçã. Vamos lá matar o zumbi. Pega mais essa maçã vermelha que tá aqui no chão pra não deixar nada pra trás. Dá uma olhadinha pro lado pra ver se não tem vindo ninguém. Ninguém tá vindo. Vamos pegar o diamante e fazer uma picareta de diamante caso a gente precise sair de uma trap de obsidian, né? Tá bem pensado, né, Edu? Bem pensado. Esqueci esse detalhe. Vamos voltar lá pra aquela crafting table que lá eu deixei madeira. Não tô afim de pegar madeira agora, não. Vamos lá. Vamos voltando. Gente, tudo encaminhado. Dá pra gente ganhar. Dá pra ganhar fácil. Só depende agora da nossa capacidade. Capacidade de ganhar. Então, mano, facinho, facinho dá pra ganhar. Só depende da gente. Time do Coffee tá com tudo. Quem torceu por mim, muito obrigado aí. Pelo carinho, muito obrigado pelo amor. E tem alguém ali que deixou ouro pra trás. Se não deixou ouro pra trás, o ouro tá marcando ali. Então eu já vou brigar, mano. Já vou brigar. Tô indo voando. Tô indo voando, velho. O gavião ataca. O gavião ataca. Quem deixou esse negócio? Mano, tem gato pra caramba. Se o cara tá vivo, ele tá aqui ainda. Tem um poço. Será que tem alguém preso nesse poço? Não sei. Acho que não. Deixaram os ouro pra gente. Deixaram os ouro pra gente e o ouro é bom. O ouro é bom pra fazer maçã. Vamos lá, ourinho do bom. E tem aqui também uma... um poço daqueles grandão. Só que lá embaixo tem lava, né, velho? Cadê meu balde? Onde eu enfiei a merda do meu balde? Eu não vou abrir esse Lucky Block sem balde. Vamos lá, vou fazer mais uma caixa em tempo. Tomara que ninguém venha nas minhas costas. Será que tá aqui meu balde? Deixa eu ver. Tá aqui meu balde. Pronto. Ninguém aqui? Que estranho, velho. Deixaram um monte de gatos aqui pra trás e... não tem ninguém. Era pra ter alguém aqui perto de gato. Muito estranho. Vou abrir essa última Lucky Block que faltou. Deixaram pra trás, vou abrir. Poço. Pode vir coisa boa. Pode vir coisa boa. Aqui eu jogo no poço. Vou jogar no poço esse ourinho aqui. Esse ourinho da sorte, mano. Toda vez que a gente joga esse ourinho da sorte. Deixa eu pegar aqui esse ourinho. Aqui. Vou jogar aqui desse lado que dá tempo da gente correr. Que é isso? Mano. Pegou planta. Tem desuafo. Pegou mato. Tá nada de bom. Mas se esse negócio tá aqui, provavelmente tem alguém perto. Ou alguém morreu com esse negócio aqui, né? Sei lá. Vamos procurar gente pra matar. Mano, África caiu de lugar alto. Mano, que... tá de sacanagem, você tá com a asinha. Como que você caiu de lugar alto, mano? Tá todo mundo morrendo, eu não vou matar ninguém. Só tá eu e o Minguado. E agora? Sei lá o que eu vou fazer, sei lá. Vou perguntar pra ele, cadê você, Minguado? Cadê você, Minguado? Cadê você, Minguado? Sobrevoa na área aqui, mas nada de encontrar Minguado. Ele não deu nem sinal de vida aí no chat. Ele deve estar muito concentrado, ele nem viu falando com ele. Cadê esse menino? Te achei, Minguadinho! Te achei! Te achei! Te achei! Agora é hora de brigar, moleque. Agora é hora de brigar, eu não vou perdoar não. Eu vou tenho aqui vida instantânea, tem que dar instantânea, tem que ter aqui, tem aqui. Cadê uma poção de força? Tinha uma poção de força, eu lembro que tinha uma poção de força. Aqui, força 2, moleque. Força 2. Se for necessário, eu vou usar essa força 2, é boa. Deixa eu ver aqui. Você tá de boa então? Você tá com a espadinha de pedrinha? Tá tentando me enganar? Que eu já tinha visto aqui espada boa. Espada da boa na sua mão, moleque. Já tinha visto. Agora eu vou te enfrentar. Tá ligado, né? Mano, ele tá fudido, mano. Não, ele não sei ver cor, gente. Tem.
Detalhe, não sei ver cor, tô correndo atrás dele. Eu tô de asa, mano, ele tá esquecendo disso. Eu vou ir voando nele, o que, que ele tem? Pãozinho. Pãozinho, moleque, ele tem Enderpeel. Onde que ele tá com Enderpeel? Pra cá, eu vou correr atrás dele. Vou correr atrás dele. Tá achando mesmo que eu vou te... Vingar, eu tô aqui em cima de você, moleque. Você não vai correr agora, não. Você não vai correr agora, não. Eu vou pousar aqui, ó, você não vai nem ver. Não! Nossa, que espada que é essa? Que espada que é essa, velho? Nossa, o negócio dele bota fogo. Credo! Credo! Tá botando fogo! Ele tá com Enderpeel, ferrou. Eu preciso de um baldão de água. Baldão de água, onde tem água aqui? Vou atrás dele. Vou atrás dele. Tem uma maçã dourada, tem uma maçã ainda dourada, vou atrás dele. Ele se escondeu, ele apertou o shift. Pra tu ligar que ele tá ali ainda. Ali, ali, ali. Aguinha, aguinha. Ferrou, tô preso. Consegui! Vou correr atrás dele. Molecote, molecote, safadinho. Safadinho, não corre não. Não corre não, safadinho. Oh, explode, moleque! Explode, moleque! Mano, a gente ganhou o hardcore inteirinho matando uma pessoa. O pessoal levou muito azar mesmo. Não tinha nem o que fazer. Um monte morreu pra Lucky Block. O Afer deve ter morrido pra Lucky Block também, porque não é possível ter morrido de queda com a armadura da Azinha. Só sei que se você gostou desse hardcore, deixa o seu like. Lembrando que... se vocês gostarem muito, muito de hardcore, a gente faz hardcore com mais frequência, igual a gente já fez, porque semana passada a gente fez um e agora a gente fez outro, entendeu? Então a gente pode fazer outro hardcore essa semana ou semana que vem, depende muito do que vocês quiserem. Então, se você quiser hardcore, deixa o seu like aí, moleque, e é nóis. O vídeo ficando por aqui, eu espero que muitos tenham gostado. Valeu, falou e fomos!